Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui para continuar o nosso Diário dos Ferinhas. E essa semana nós vamos iniciar o novo tema, né? O tema da semana passada foi o folclore. Essa semana o nosso tema é o jovem cientista. Que legal, não é mesmo? A nossa primeira atividade é essa daqui, vou mostrar para vocês. É a primeira folha que está aí no Diário dos Ferinhas de vocês. Vou ler juntinho com vocês. Vamos lá? Pinte uma pétala de cada cor. Quantas cores você usou? Com a ajuda de seus pais, escreva o número de cores utilizadas. Então, nós vamos fazer o quê? Pintar uma pétala de cada cor. Vamos lá? Olha, a tia Thaís vai usar canetinha, porque é o que eu tenho aqui comigo, tá bom? Mas vocês sabem que canetinha não é de pintar, né? Então vocês podem usar o giz de cera, podem usar o lápis de cor, combinado? E nós vamos descobrir quantas cores vai dar pra gente usar aqui, quantas pétalas será que tem. Vou começar com vermelho, vou pintar aqui a pétala de vermelho, essa flor vai ficar bem colorida, né? Bem colorida. Vocês podem escolher as cores que vocês mais gostam, não é verdade? Eu peguei aqui as cores de canetinha que a tia Thaís tem aqui na escola. Agora eu peguei o verde. E agora? Azul. E essa cor, essa flor vai ficar bem colorida. Mais laranja, laranja. Agora eu vou pegar esse verde mais clarinho. Tia Thaís ama verde. Agora, qual tá faltando? O rosa. Deixa eu pegar mais algumas cores aqui. Olha, tem um azul, marrom, lilás, amarelo. Vamos lá, vou usar o amarelo agora. O amarelo vai ficar bem clarinho. Agora o lilás. Nossa, essa flor vai ficar muito linda, muito colorida. E agora eu vou usar o azul. Azul escuro. Muito bem. Olha só, vou mostrar para vocês como ficou. Olha aqui, como ficou colorida a nossa flor, uma pétala de cada cor. Agora nós vamos contar quantas cores eu usei. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 cores. Agora eu vou colocar aqui o número 9. Vocês pedem aí ajuda para a mamãe, para o papai, para colocar o número 9, tá bom? Combinado? Então essa é a nossa atividade de hoje do Diário dos Ferinhas. Façam em casa, faz bem bonito e caprichado, combinado? Tchau, tchau!